Muito bem, eu gostaria de mais uma vez cumprimentar aos que eu já cumprimentei e cumprimentar agora pela primeira vez quem não havia cumprimentado ainda. Muito boa noite. A nossa mensagem para essa noite tem como um título: Jesus não precisa de fãs. Eu gostaria de compartilhar convosco uma história que é possível que alguns dos senhores já tenham ouvido. Possivelmente os senhores já ouviram falar no nome Charles Blondin, ou Charles Blondin, como alguns preferem pronunciar. Já ouviram falar esse nome? Alguns já, outros não. É quase. Charles Blondin. Ele começou trabalhando num circo como equilibrista. E depois ele ficou muito famoso e ele passou a ser a atração principal do circo. E ele chegou ao ponto de se tornar um dos donos do circo. E, passado um tempo, eles armaram esse circo próximo à catarata de Niágara, Niagara Falls. E, pela primeira vez, Blondin chegou próximo a Niagara Falls e ele ficou deslumbrado com aquele espetáculo. E, enquanto ele via aquela garganta, a água desce ali naquela, tipo uma ferradura, e ele olhou e ele começou a pensar, se eu conseguisse esticar um cabo de aço daqui até o outro lado, eu atravessaria por cima dessa catarata. E eu ficaria famoso. E Blondin começou, então, a fazer propaganda do seu sonho, da sua meta. E as pessoas... E ele começou a fazer campanhas para juntar dinheiro para comprar esse cabo. E não faltaram contribuintes, porque todos achavam impossível ele fazer tal coisa. Mas ele disse, se nós esticarmos o cabo, eu atravesso. E, finalmente, o cabo foi esticado. E chegou o grande dia. Durante esse período de campanha, de coleta de dinheiro para se comprar o cabo, e depois o tempo que levou para esticar o cabo, enfim, muita gente já sabia, tanto do lado americano quanto do lado canadense, a notícia tinha se espalhado. E chegou então o grande dia, quando Blondin iria fazer a sua travessia. No dia 14 de setembro, de 1860. Ele se colocou em cima do cabo. Com uma vara, ele foi dando um passo após outro. E ele conseguiu atravessar uma distância de 325 metros. 1.100 pés, a uma altura de 220 metros. Blondin conseguiu chegar do outro lado. A multidão aplaudiu. Mas ele não se deu por satisfeito. E ele começou a imaginar outras maneiras de atravessar aquele cabo de uma forma ainda mais desafiadora. E Blondin arranjou para si pernas de pau. E ele atravessou, equilibrando-se em cima de pernas de pau. Mas ele achava que ainda era pouco. Ele então disse para todos que a próxima travessia ele faria com os olhos vendados. Vendaram seus olhos e ele atravessou com os olhos totalmente vendados. Depois, Blondin levou uma cadeira até o meio do cabo. E ali ele conseguiu botar aquela cadeira, um pé da cadeira só, equilibrando-se no cabo, e ele ficou sentado nela. E assim o show só ia crescendo de intensidade, de popularidade, e a notícia se espalhando, e as multidões cada vez mais vindo. E Blondin, um dia, atravessou... levando consigo um pequeno fogareiro. E ele parou no meio do cabo, e ali, equilibrando-se, ele conseguiu
fazer um omelete. E a multidão delirava. E finalmente chegou o dia em que Blondin atravessou aquele cabo empurrando um carrinho de mão com um saco de batatas dentro. E quando ele chegou do outro lado, a multidão explodiu num delírio de aplausos e comemorações. E Blondin tirou o saco de batatas de dentro do carrinho e perguntou à multidão: vocês creem que eu seria capaz de atravessar de volta levando uma pessoa dentro do carrinho? E todos gritaram: claro, você é o maior equilibrista do mundo. Claro que você consegue. Em coro eles afirmavam. E Blondin esperou um pouco e disse: muito bem, obrigado pelo voto de confiança. Tudo que eu preciso agora é de um voluntário. Quem entra no carrinho? Silêncio total. Ninguém, ninguém se aventurou. Blondin decidiu deixar o carrinho de lado e ele fez um outro desafio. Quem aqui teria coragem de subir nas minhas costas para eu atravessar com você nas minhas costas? Novamente a multidão ficou em silêncio e um dos seus assessores imediatos, na verdade, esse indivíduo era um pouco mais do que um assessor, o nome dele é Harry Colcord. Ele se tornou o administrador do show de Blondin. E Harry Colcord disse: eu subo. E ele subiu nos ombros de Blondin. E Blondin foi com ele. E a história diz que lá pelo meio do cabo, o peso, obviamente, só vai aumentando na medida em que você pega uma coisa de 10 quilos e carrega uma milha, chega lá já está pesando 30. E Blondin foi sentindo o peso cada vez mais intenso e ele começou a suar porque estava fazendo um esforço extra. E o cabo, por causa do peso dos dois, o cabo baixou um pouco mais. E aí, para subir do outro lado, não foi nada fácil e Blondin teve que parar para dar uma descansada. E equilibrando-se, Harry teve que descer das costas dele e firmando-se nele, os dois respiraram um pouco. E aí ele disse: agora pode subir de novo. E ele subiu de novo. E Blondin foi. Chegou uma altura em que Blondin teve que parar de novo, num lugar onde o cabo tinha dois outros cabos amarrando. E ali ele amarrando ele, ali ele parou e disse: ah, dá uma descida de novo aí, para a gente respirar, senão eu não chego lá. E ele desceu de novo. E depois, para subir, estava difícil, porque na Niagara Falls tem aquele vapor de água que sobe e a roupa de Blondin ficou escorregadia. E imagine isso tudo em cima do cabo. Mas finalmente Harry conseguiu subir. E Blondin chegou com ele do outro lado. E queridos, a história tem esse registro. E hoje o nome Blondin é conhecido no mundo inteiro. E o que chama atenção em tudo isso. E porque eu estou trazendo para essa noite essa experiência, esse relato, é porque Blondin constatou ter muitos fãs. As multidões se aglomeravam todos os dias para ver o seu show. E Blondin tinha muitos fãs, mas somente um teve coragem de subir nos seus ombros. Ele só teve um que teve confiança suficiente, todos os demais acreditavam que ele era capaz, mas ninguém se aventurava a entrar no carrinho ou subir nas suas costas. Somente um teve essa coragem. Então Blondin chegou à conclusão de que ele tinha muitos fãs, mas somente um seguidor. E a minha pergunta hoje, queridos, é: somos nós fãs de Jesus ou seguidores de Jesus? Nós vivemos numa era onde todo mundo tem os seus fãs. Nós, como seres humanos, especialmente bombardeados pela mídia dos nossos dias, nós somos quase que empurrados para nos tornar fãs de algo ou de alguém. Eu tive lendo a definição de fã, eu escolhi somente uma, que diz assim: fã
é um admirador entusiasmado, um admirador empolgado. Hoje nós nos tornamos fãs de coisas e de pessoas. Somos fãs de automóveis, somos fãs de aeronaves, somos fãs de motocicletas, nós somos fãs de atletas, somos fãs de atores, somos fãs de cantores, nós somos fãs disso, fãs daquilo. E, queridos, a minha preocupação é que a igreja cristã atual, ela está se tornando mais semelhante a um campo cheio de fãs de Jesus Cristo do que de seguidores. Hoje muitos estão dispostos a aplaudir, a cantar alto, a evidenciar o mesmo que qualquer fã faz. Eu vejo meninos andando nas ruas com camisas, t-shirts, com mensagens, não é? I belong to Jesus. WWJD, não é? Os jovens carregam What Would Jesus Do? Eles carregam pulseirinhas com essa sigla, WWJD. What Would Jesus Do? E assim por aí afora. Assim como também vestem as t-shirts com o nome de Michael Jordan e outros heróis do atletismo. Queridos, permitam-me lembrar-lhes: Jesus não precisa de fãs. Jesus nunca se preocupou com fãs. Jesus não teve nenhum fã-clube. Como já vimos na definição de fã, um fã não passa de um admirador entusiasta. E um admirador entusiasta, ele pode até cantar com entusiasmo, ele pode tocar com maestria, ele pode bater palmas, ele pode gritar aleluia, ele pode expulsar demônios, ele pode fazer milagres, pode fazer tudo isso e não passar de um fã. E com que facilidade nós pensamos que somos seguidores quando nós não passamos de fãs de Cristo? Quando a gente lê a história dos mártires, a gente se encanta, não é? E outro dia alguém dizia assim para mim: uau, as arenas produziram muitos mártires, as fogueiras produziram muitos mártires, a perseguição produziu mártires. E eu disse: calma, amigo, não, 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 você está equivocado. As arenas nunca produziram mártires, as fogueiras nunca produziram mártires. A perseguição nunca produziu mártires, as arenas apenas revelaram quem eram os mártires. A fogueira apenas revelou quem era mártir. Morrer por Cristo é mais fácil do que viver por Cristo. Você morreu, acabou. Agora, viver por Cristo, dizer não quando está todo mundo dizendo sim, eis o desafio da vida cristã. Dizer sim quando todo mundo está dizendo não, eis o desafio da vida cristã. Queridos, viver por Cristo é o grande desafio. E nós hoje estamos indo na onda de nos tornarmos apenas fãs. Quando eu leio a Bíblia, eu encontro Jesus Cristo falando a um grupo. Se você ler comigo Mateus capítulo 7, versículo 21. O que que diz ali o texto? Todos conhecem, não é isso? De memória esse texto, mas é sempre bom a gente deixar a palavra de Deus falar a nós. Mateus capítulo 7, versículo 21. Jesus diz o que aí? Ah, nem todo o que me diz, Senhor, Senhor, entrará onde? Mas aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus. Ó, queridos, Jesus, em outras palavras, está dizendo aqui: não será fã nenhum que vai entrar nos céus, serão os meus seguidores. Fã fala dos seus heróis, não fala? Ou fã põe a foto dos seus heróis na parede do quarto, na porta do quarto, para todo lado. Os fãs são verdadeiros, chegam a se tornar fanáticos. E Jesus disse: isso aí não vale nada
se você não for seguidor? Não é quem, não é a religião de boca que salva, é a religião de coração. E notem, queridos, esses fãs, quando Jesus vier, eles vão cobrar o ingresso baseado na sua atitude de fãs e vão dizer: peraí, mestre, olha, não lembra eu com a bandeirinha fazendo milagres, expulsando demônios? E olha o versículo 23, o que, que Jesus dirá para eles? Ainda no capítulo 7 de Mateus, Jesus vai dizer abertamente para eles o quê? Eu nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Queridos, essas palavras não serão dirigidas a ímpios que nunca conheceram a Jesus. Essas palavras serão dirigidas àqueles que não passaram de fãs de Jesus. Foram meramente fãs. Passaram a vida na igreja como fãs de Cristo, não como seus seguidores. Sabe, irmãos, hoje nós estamos vendo até mesmo a liturgia em muitas igrejas está sendo adaptada para fãs. O programa da igreja está sendo redesenhado para fãs. Há igrejas onde não se canta mais hinos do hinário, porque fã não gosta dos hinos do hinário. Sabe por que não gostam? Porque o hino do hinário fala de sacrifício, fala de vida cristã, fala de vida pura. O hino do hinário traz doutrina, traz teologia profunda, e fã não quer saber disso. Fã quer apenas bater palma, cantar e just to have fun. Fã não quer coisa séria, queridos. Fã só quer a festa. O fã não fica depois da festa para ajudar a limpar a sujeira. Não basta ser fã. Jesus não precisa de fã. Ele não quer fãs. Ó, queridos, em São Lucas capítulo 9, versículo 23, falando do tema, olhem as palavras de Jesus. Lucas capítulo 9, versículo 23. Falando para os fãs, Jesus diz o quê? Em São Lucas 9, verso 23. Acharam? Se alguém quer vir após mim, o que, que ele fala agora? Negue-se a si mesmo. E faça o que mais? Tome, a minha versão diz, tome cada dia a sua cruz e siga-me. Ó, amados, essas não são palavras para fãs. Essas são palavras para seguidores. Jesus disse: você quer entrar no céu, para de ser fã, torne-se meu seguidor. Toma sua cruz, renuncie-se a si mesmo, todos os dias, negue-se a si mesmo. Queridos, aqui está um dos maiores desafios da vida cristã, é nós negarmos a nós mesmos. Sabe por quê, amados? Porque o mundo massageia o nosso ego. Tudo que é criado pelo homem, tudo que é produzido pelo pecado, visa alimentar o nosso ego. E nós queremos ser estrelas. Às vezes minha esposa me chama e me mostra no Facebook algumas coisas. Queridos, que pena que criaram esse negócio de Facebook. Porque antes, as coisas erradas que aconteciam entre os nossos ficavam entre a gente. E a gente resolvia e prosseguia avante. Hoje não. Hoje nós fazemos as coisas erradas. Primeira coisa que fazemos é tirar a foto e botar no Facebook. Me dói. Me dói. Sabe, fotos que assustam até mesmo outros. Essa semana eu recebi, uma jovem me mandou uma foto de uma outra pessoa, jovem também, e disse: pastor, veja isso. Então, alguns estão pensando que estão abafando e estão chocando até seus colegas jovens. Eu peço, pelo amor de Deus, irmão, você quer pecar? Você lembre, você vai ter que acertar essa conta com Deus, mas não escandaliza a sua igreja, não. Poupe a sua igreja. Paulo diz que nós somos espetáculo para o mundo e para os anjos. Que tipo de espetáculo somos nós? Positivo ou negativo? Que mensagem? Um pensador disse que os cristãos são a única Bíblia no mundo para muitos que não têm outra para ler. Que mensagem o mundo está lendo em nós, irmãos?
Ó, amados, tudo é falta de nós termos nossos momentos com Deus. Por nós não termos relacionamento com Deus, nós levamos a vida espiritual, irmãos, como se fosse um carnaval. Jesus não precisa de fãs, é o tema da mensagem desta noite. Ele precisa de seguidores. Em São João capítulo 6, nós temos aqui um clássico exemplo de um grupo de fãs. São João capítulo 6, o versículo 2 identifica um grupo de fãs de Jesus. São João 6, versículo 2, diz o quê? Muito obrigado, Napoleão. Então, uma grande multidão seguia Jesus, por quê? Porque viu os milagres que ele operava. Em outras palavras, aí está uma galera de fãs, uma grande multidão de fãs. Eles seguiam a Jesus apenas para ver o show. Eles seguiam a Jesus apenas porque estavam interessados nos milagres, estavam interessados na solução do seu problema, estavam interessados na comida de graça. E por isso seguiam a Jesus. E sabem, amados, hoje não são poucos os que fazem o mesmo. Hoje muitos estão buscando um Jesus que resolva seus problemas de imediato. Nós quase que dobramos a manga da camisa e chamamos Jesus para a briga quando ele não atende, não é isso? Entre aspas, nossa oração na hora que nós demandamos, na hora que nós queremos. E do jeito que nós queremos, nós nos zangamos com ele. Que tipo de Jesus é você? Que tipo de Deus é você? Come on, cadê seu poder? Nós começamos, arrogante e ousadamente falando, muitas vezes não com palavras, mas com a nossa atitude. Essa multidão seguia Jesus, irmãos, apenas porque estava interessada nos milagres que ele operava, nos enfermos que ele curava, no alimento que ele provia. É interessante como essas pessoas agiam. Jesus então começa a ensinar-lhes. Eles não estavam interessados no ensinamento de Jesus, eles não estavam interessados na mudança de vida necessária, eles não estavam interessados nesse assunto de tomar cruz e seguir. Não, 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 isso aí não. Porque Jesus, irmãos, prega um sermão, Jesus vai, alimenta essa multidão. E logo em seguida Jesus chega à conclusão: esses fãs vão fazer uma coisa comigo. Esses fãs vão querer me eleger como o próximo rei. Eles vão querer me colocar no trono. Você vê no verso 15 do mesmo capítulo de São João 6. Aí diz: sabendo, pois, Jesus que haviam de vir arrebatá-lo para o fazerem rei, tornou a retirar-se. Jesus sabia que fãs são assim. Fãs querem pegar o seu ídolo e botar no ombro e carregar. Mas seguir os seus passos para a cruz, aí não. Se você quiser ver o exemplo, no mesmo capítulo, é só avançar um pouquinho e você chega ao versículo 60. Jesus prega um sermão daqueles, irmãos, de fazer mexer alguém no banco. Sermão poderoso, nós já dissemos aqui, um sermão eficaz é aquele que conforta o atribulado e atribula o confortado. E Jesus prega um sermão que atribula o confortado, e olha a reação do confortado, olha a reação do fã no versículo 60. O que que disseram os fãs aí? O que que diz o verso? São João 6,60. Muitos, pois, dos seus discípulos, nós poderíamos botar aqui, muitos, pois, dos fãs que o seguiam, ouvindo isso, disseram o quê? Duro é esse discurso, quem o pode ouvir? Irmãos, o problema não é novo, o problema é velho. Jesus chama o pecado pelo nome. Jesus fala de sacrifício. Jesus fala de cruz. Jesus fala de sangue, suor e lágrimas. Jesus fala de caminho estreito. Jesus fala de porta apertada. E o pessoal diz: peraí, Jesus. Não, não, não. Esse céu aí é muito caro. Ei, que discurso difícil. Não, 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 não. Está muito duro esse negócio. A gente está saindo de fininho. Irmãos, se nós lermos o versículo 66. Temos uma lúgubre nota, uma nota fúnebre. O que que diz o verso 66? Desde então, muitos dos seus, e eu boto de novo fãs, tornaram para trás e já não mais andavam com ele. Porque fã, irmãos, só quer festa. Fã
só quer barulho. Fã não quer compromisso. Sabem, amados, essa igreja hoje, ela deposita toda a sua esperança na juventude. Eu fico feliz quando vejo que os nossos jovens, alguns lamentavelmente não estão, mas é muito bom que vocês aqui estejam. O futuro dessa igreja está nos ombros dessa juventude. Satanás tem procurado arrastar esses jovens irmãos de uma maneira que a gente não imagina. Por isso, nós, pais, precisamos ajudar, nós precisamos estar atentos, pais. A melhor coisa que vocês podem fazer por seus filhos é estimulá-los a fazer o culto todo dia. Façam culto com eles em casa, não deixem seus filhos sair sem ter momento de culto. Sabe por que seu filho começa a fazer muita coisa que as pessoas do mundo fazem? Porque não tem Cristo no coração. Aí a gente na igreja começa, irmã, tira esse batom aí, irmã, tira esse esmalte da unha, irmã, tira essa pintura. Irmãos, isso não resolve, não. Eu já me cansei disso. Sabe, você quer resolver o problema do esmalte da irmãzinha, da pintura e dos outros negócios da saia curta, do decote? Põe Jesus no coração da irmãzinha que você vai ver isso aí tudo resolver. Por que que nós fazemos o que fazemos, vestimos o que vestimos, comemos o que comemos, agimos como agimos, nos divertimos como nos divertimos? Porque não temos Cristo no coração. Mas meu pai é pastor. Meu pai é ancião, eu canto no coral da igreja, eu sou líder disso na igreja. Nada disso quer dizer nada. Se eu não sair da categoria de fã e passar para a categoria de discípulo verdadeiro, de seguidor de Jesus, eu vou me perder. E olha, que coisa trágica será eu passar a vida na igreja. Nem curti o mundão e nem fui para o céu. Que negócio trágico. Por isso, amados, o apelo que nós fazemos nessa noite é: mudemos de lado, saiamos da categoria de fãs. Os discípulos, inclusive Jesus fez o desafio para eles. Quando ele viu que os fãs o abandonaram, no verso 67, Jesus vira para os discípulos e dizem: vocês também não querem ir? Oh, irmãos, felizmente, a maioria quase total dos discípulos já estava passando da categoria de fã para a categoria de seguidor. E eles disseram: mestre, né? Simão responde, Pedro, né? Senhor, para quem iremos nós? Tu tens as palavras da vida. E nós temos crido e conhecido que tu és o Cristo, o Filho de Deus. Agora Jesus vira para eles e diz uma realidade. Irmãos, às vezes as pessoas acham que a gente fala coisas duras aqui. Quando ouço os sermões de Jesus, eu fico me perguntando, poderia alguém falar algo mais duro? Jesus vira para os que ficaram, olha que a multidão se foi. Ficaram só 12. Jesus vira para eles e diz o que agora no verso 68? Brother, palavras duras, hein? Ele diz aí, no versículo 70, perdão, ele responde, não vos escolhi a vós os 12? Fiquem sabendo, um de vocês aí é o próprio Satanás. Duro, hein? Ele estava falando de um que nunca saiu da categoria de fã, mesmo entre os discípulos. Irmãos, Pedro por um momento entrou na galera dos fãs e Jesus deu uma chacoalhada nele e ele pulou de volta para o lado dos seguidores. Estão lembrados? Quando Pedro disse, né, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, e ele disse, olha, não foi a carne nem o sangue que tu revelou, mas foi o Espírito Santo. Pedro aí está do lado dos seguidores. De repente, Jesus começa a falar dos seus sofrimentos, Pedro veste a camisa de fã e diz, não, isso aí não vai acontecer com o Senhor, não. Jesus vira para ele e diz o quê? Arreda-te de mim, Satanás. Você acabou de entrar no clube dos fãs, sai de perto de mim. Irmãos, Pedro, ainda bem que ele acordou e pulou de volta no grupo dos seguidores. Agora, Judas nunca saiu do clube dos fãs. E você? É você um fã de Jesus? Sou eu um fã de Jesus ou um seguidor de Jesus? Eu gostaria que nós fôssemos para casa pensando nesse assunto. O que é que nos leva a seguir a Jesus? Quais são nossas motivações? Quais são nossas motivações?
Por que é que nós seguimos a Jesus? O hino que nós cantamos inicialmente dizia: estou seguindo a Jesus Cristo. Deste caminho, eu não desisto. E eu vou convidar vocês a cantar esse hino de novo, para a gente meditar na mensagem dele. A música dele é muito animada, mas a mensagem dele é tremendamente profunda. E eu quero convidar você a cantar comigo, não viajando no embalo da música, mas fazendo das palavras desse hino a nossa oração. Estou seguindo a Jesus Cristo, desse caminho eu não desisto.